Oh my gosh. Baby, let me. I did it again, so I'm gonna let the. Oh my God. Baby, let me love you down. There's so many ways to love ya. Baby, I can break you down. There's so many ways to love ya. Got me like, oh my God, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh. Oh my gosh. You make me wanna say, oh, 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 oh. I fell in love with Shawty when I seen her on the dance floor. She was dancing sexy, pop, pop, poppin', droppin', droppin' low. Never ever has a lady hit me on the first sight. This was something special. This was just like dynamite. Honey got a booty like pow, pow, pow. Honey got some boobies like wow, oh wow. Girl, you know I'm loving your style. Check, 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 checking you out like, oh, she got it all. Sexy from my head to toe. Baby, I can break you down. There's so many ways to love ya. Got me like, oh my gosh, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh. Oh, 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 oh. Felt so hot for honey out of all the girls up in the club. This one got me whipped just off of one look. Yep, I fell in love. This one's something special. This one just like dynamite. Oh, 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 entraremos na área do Grande Disseu, com 9 viaturas distribuídas em 8 quadrantes. E aí sim, nós teremos 24 horas por dia, uma equipe de 3 policiais militares por viaturas, trabalhando, conversando, interagindo, se aproximando o máximo da sociedade para que a gente consiga realmente diminuir os índices de criminalidade que ainda assolam a nossa capital. Nós vamos estar com o policial mais perto da sociedade. O policial vai pertencer à sociedade. Nós vamos ter contato com as pessoas dos quadrantes, fazendo visita, examinando o que é que eles necessitam. Nós estamos aqui com o que melhor se tem no estado com relação a material tecnológico. Viatura, homem capacitado, armamento, telefone celular dentro da viatura, câmeras dentro para área interna e área externa da viatura. Então, tudo o que se tem de melhor foi oferecido ao Batalhão de Polícia Comunitária e, consequentemente, a sociedade vai usufruir desses equipamentos e dessa nova estratégia de polícia, de se fazer polícia no estado do Piauí.
não é só o programa do Ronda Cidadão, ele agrega aí tecnologia de ponta da comunicação, da informação, de controle, no sistema avançado, para os outros programas em andamento da segurança pública no estado do Piauí. É muito bom, minha filha, porque a gente fica com mais segurança. Bom mesmo, porque a malandragem aqui campeia muito, em alto grau, tem que diminuir mais. E só vai com o apoio da polícia, que se não for, o cidadão não pode fazer nada contra os bandidos, não. Os bandidos é que faz com a gente. Esse é um projeto muito bom, que vai ajudar muito a aumentar a segurança da população. E é uma iniciativa que a polícia está tomando, formar esse novo batalhão, de excelente importância. Estamos totalmente abertos para colaborar para que isso seja eficaz. E vamos dar nossa parte, nossa contrapartida, para entender, colaborar, participar, se for preciso, para que essa atitude da PM e do Governo do Estado seja realmente eficaz. Nós estamos visitando o cidadão, seja no comércio, seja na sua residência, seja na praça pública, seja na saída ou entrada do colégio. Nós estamos perto do cidadão. O próprio Lema já disse, a PM mais perto de você. Entregando o panfleto informativo, dizendo o número do telefone das viaturas. Isso é a filosofia de polícia comunitária. Isso é a filosofia do Ronda Cidadão. Somos do Ronda Cidadão, um projeto que a Polícia Militar, o Governo do Estado do Piauí está implantando para melhorar a segurança do bairro. Quem a gente puder ajudar, só ligar 31-31-4783. Então, já está no folder, a gente vai entregar para a senhora o telefone. E essa é a polícia amiga que vai estar próximo do cidadão, próximo da senhora, de sua família, do seu vizinho, trazendo segurança. Nós queremos um policial assim. Pertinho. Pertinho, né? O cara se sente mais seguro, mais à vontade, né? E podemos andar mais, de cabeça mais erguida, pelo menos no nosso bairro, né? Na nossa rua. A gente vê a receptividade da população. Estão chamando a gente na rua para tirar fotos. A população está confiando no nosso trabalho, na nossa forma de atuar.